Já parou para pensar que a gente só dá valor a algo quando ele começa a falhar? A mandíbula, por exemplo, está o dia inteiro ali mastigando, falando, bocejando e você nem nota. Até que um dia um estalo começa a acontecer, um travamento de boca ao acordar, limitação de abertura para comer algum alimento, uma dor que vem e que vai e que às vezes nunca passa. E é nesse momento que muita gente se pergunta: será que é normal? Será que vai passar sozinho? E aí que morre o perigo, porque o nosso corpo, ele dá sinais. Em muitos casos, esses incômodos se tornam cada vez mais frequentes e afetam o sono, o humor e a alimentação, trazendo interferência direta no dia a dia. E é nessa hora que o especialista em disfunção temporomandibular e dor orofacial entra. Ele é o profissional capacitado com um olhar clínico para saber o que é um desconforto passageiro daquilo que merece uma maior atenção. Ele entende a complexidade da articulação temporomandibular, dos músculos da mastigação e das dores que isso podem estar relacionados, que muitas vezes aparecem de forma bem confusa. Procurar esse especialista não significa complicar o processo, e sim aliviar os sintomas e melhorar a sua qualidade de vida.